Você está no Espaço Unisanta. Não saia daí! Disputas definidas. Veja como foi o Congresso Técnico dos Jogos da Unisanta e saiba quem sua equipe vai enfrentar no mês que vem. A literatura de José Saramago é o destaque do quadro Entre Aspas dessa quarta-feira. E tem mais. Márcio Okida fala sobre cinema e cartazismo na segunda parte do Cá Entre Nós. A 29ª edição dos Jogos da Unisanta está quase começando. Veja como foi o congresso técnico que definiu quem vai enfrentar quem nas disputas iniciais. Mais um ano de competições acirradas, torcida e muita emoção. Características marcantes dos Jogos da Unisanta, que acontecem há 29 anos. Em 2012 não será diferente. O Congresso Técnico dos Jogos deste ano reuniu alunos representantes das universidades inscritas para dar instruções e sortear as equipes que vão formar as chaves das disputas iniciais. É a principal competição no estado de São Paulo e para o estudante da Baixada Santista também é um evento muito aguardado. Não só pela oportunidade que eles têm de participarem de um evento esportivo, mas acima de tudo o congraçamento, a festa de confraternização que reúne não só os estudantes de terceiro grau, como também familiares e todos aqueles que gostam de esportes. E a comissão organizadora aproveitou para mostrar algumas inovações desta edição. Um site exclusivo dos jogos já está no ar e as novidades não param por aí. Bom, a novidade, o tamboril de praia masculino, que atingiu o limite para ter o torneio, e que nos surpreendeu também um crescente de futevôlei e do vôlei de praia em duplas. Então, isso para nós foi uma surpresa muito grande. Depois de 8 anos, essa modalidade de tamboril masculina finalmente voltou ao jogo. E além do tamboril, as 34 faculdades que se inscreveram para participar dos jogos também vão trazer equipes de vôlei, tênis de mesa, handebol, basquete, judô e muitas outras. A modalidade com maior número de inscritos é o futsal. 34 equipes masculinas e 16 femininas vão brigar pelo título. No caso do futsal masculino, serão 32 jogos antes da grande final. Alunos atletas da Unisanta, preparem-se. Os adversários conhecem bem a importância da competição e não vão facilitar. Nós estamos nos preparando desde o começo do ano. A satisfação enorme de estar fazendo esse trabalho. Só por ver a motivação dos alunos, de trazer eles dentro de uma quadra, de poder ver eles se divertir, jogarem. É uma sensação muito boa. Acompanhe agora a segunda parte da entrevista que fizemos com Márcio Okida, designer gráfico e professora da Unisanta. Por causa de um projeto aqui da Unisanta, que é o Santa in Concert, eu fui levar uma pessoa no projeto, apresentar, uma pessoa que queria cantar. E nessa hora que eu fui apresentar, a Malu, que era a professora responsável, falou, não, tenta. Aí eu gelei, né, morrendo de vergonha, eu falei, imagina que eu vou cantar. Não, canta, vai de brincadeira. Eu cantei. E ela gostou. Aí eu não saí mais, né, eu fiquei nesse projeto sempre. E daí eu tive um grupo de música, que era o DNA Arte, né, que fazia sempre performances teatrais junto com a música. E hoje eu tenho o Multiversos, que a gente também sempre faz projetos culturais, sempre mais relacionados com projetos temáticos, comemoração de... A gente fez ano passado Dorina Barbosa, Cartola, né? Então esse ano, por exemplo, 30 anos de Elisa, a gente vai pensar no repertório, né? Então sempre coisas assim. Eu entrei no teatro pela parte gráfica. Eu entrei no teatro para ajudar um grupo a ter material bom, né? Que eu sempre tive muita dó dos grupos de teatro santistas, que até hoje continuo tendo, que são muito péssimos em material gráfico. E aí eu vi um trabalho de um grupo de alunos, gostei muito da peça deles. Na hora que eles mostraram o cartaz, eu falei, nossa, que judiação. Posso fazer para vocês? E fiz um. Aí fui nos ensaios, adorei o ensaio, comecei a dar palpite no cenário, entrei pela porta gráfica e direção de arte, até que ele me pôs no palco. E aí eu comecei a cantar.
E aí o DNA foi pra frente, foi pelo DNA que eu fiz o primeiro texto teatral que foi montado, pelo DNA eu ganhei prêmio de sonoplastia, de indicação de texto, de dramaturgia, né? Foi no DNA que eu comecei a praticar mais o teatro. E pelo Rinocerontes nós já fizemos 3 peças, né? E agora eu estou em estado de gestação, um projeto aí pro ano que vem. Um dia, vários amigos juntos, o Eduardo Ritt, que é aqui do Cineclube da Unisanta, o Fábio Machado, que está comigo até hoje no grupo de música, que a gente toca junto, que é ex-aluno aqui de jornalismo. A gente estava conversando, tinha mais umas pessoas no Cineclube, mas basicamente nós três, conversando sobre essas coisas, né? De quem gosta de cinema, você fica falando, poxa, por que as pessoas não vão ver os grandes filmes, né? Entra um filme bom, fica uma semana em cartaz, ninguém vai ver. Agora, se põe um filme pipoca, todo mundo vai ver, um filme comercial, né? Poxa, que drama, como fazer para as pessoas irem ver esses filmes? Né? O nosso drama era esse. Aí eu falei, gente, podia fazer as pessoas irem ver um filme sem saber o que vai ver. Então criamos o Cine Surpresa, em agosto de 2007. Né? E tá aí, 5 anos de Cine Surpresa. A proposta é essa mesmo, você chega lá, atualmente a gente se encontra às 5h30, o próximo encontro vai cair justamente no Dia das Mães, mas vai ter, se almoça com a mãe, se encontra com a gente depois, segundo domingo de maio, é sempre no segundo domingo de cada mês, 5h30 lá no, na bilheteria do Iporanga, do Cine Rox Iporanga. Aí quem chega às 5h30 vai participar de uma votação entre os filmes que passam entre 6 e 7. O mais votado todo mundo tem que ver, tá? Às vezes, acontece de você ver um filme que você jamais veria, já aconteceu comigo. Assim, mas também já aconteceu, de eu fazer isso, eu fiquei muito feliz. Várias vezes, o mais votado foi filme nacional, né? E alunos que jamais veriam filme nacional foram ver, né? E de aluno chegar pra mim e falar assim, olha, Okida, graças ao Cine Surpresa, agora eu vou ver filme nacional, porque eu nunca pensei que esse filme fosse ser bom. Sempre gostei muito de escrever haikai. Então eu escrevo haikai, escrevo conto, vou escrevendo um pouquinho crônica, uma poesia ali. E aguardando, até que um dia um professor de jornalismo amigo, né, o Márcio Calafiore, ele leu, tipo, tomei coragem de mostrar para ele. Falei, se eu for mostrar para alguém, vai ter que ser para alguém muito amigo e muito querido. Aí peguei, juntei e mostrei tudo para ele. Mostrei e falei, não quero nem ouvir. Aí ele gostou. Ele falou, Márcia, você tem que escrever mais, você tem que mostrar mais. Aí ele leu um conto uma vez e falou assim, os contos que você escreve são muito parecidos com Chekhov. Na hora que ele falou isso, eu achei o máximo. Falei, gente, né? Ele não quis dizer que é da qualidade, por favor, do Chekhov. Ele quis dizer que é o mesmo estilo, o jeitinho dos contos, né? Também não consigo afastar isso do design, né? Eu comecei a pegar os meus haikais e colocar imagem nos meus haikais. Porque eu achei, não, tá faltando imagem pra esse meu texto aqui, né? Que aí foi um projeto autoral meu na área de design gráfico, que foi pegar os haikais que eu escrevia e colocar uma imagem para cada um deles, né? Que eu chamei de haikais visuais, né? Então, você vê que mesmo o texto vai ter sempre alguma coisa de imagem e de música, a música vai ter sempre assim, tudo misturando, assim. Quando você cria um haikai, você tem que contar uma historinha, então você tem que imaginar um começo, meio e um fim, né? Então você cria todo um ambiente, uma sensação. Cartaz, para mim, é um espaço onde você tem uma liberdade muito grande para poder usar as imagens, né? Trabalhar e pensar em como elas vão funcionar. Né? O Ikuta Naka e o Shigeo Fukuda eram grandes cartazistas. Os cartazes deles, minimalistas, extremamente coloridos, são maravilhosos. Né? Então, sempre tive uma paixão muito grande pela linguagem do cartaz. Né? Cartazes são mensageiros, né? Já se diz na história do cartazismo. Então, você conseguir criar um cartaz onde você olhando, eu não estou falando de cartaz de venda, cartaz de propaganda, cartaz publicitário, cartaz de design, ou seja, onde você olha um cartaz e aquela imagem ela te transmita alguma coisa, que pode até ser um evento, mas ela tem uma imagem forte que te conta uma história, te passa uma sensação, eu acho isso muito, muito bacana. Né? Você conseguir expressar com formas mínimas, ou não, dependendo do estilo do cartaz, contar uma história, transmitir uma mensagem, né? A força da tipografia, é muito legal. No Entre Aspas dessa semana, você vai conhecer um pouco mais da trajetória do escritor José Saramago. Ele, que é dono de um estilo literário marcante, é o único autor da língua portuguesa que recebeu o Prêmio Nobel de Literatura.
Todos sabemos que cada dia que nasce é o primeiro para uns e será o último para outros, e que para a maioria é só um dia a mais. O português José de Souza, que mais tarde incorporou o nome Saramago, pela qual a família era conhecida, nasceu na aldeia de Azinhaga, na região central do país. O primeiro emprego de Saramago foi de serralheiro mecânico, mas sempre se interessou pelo mundo da cultura, principalmente dos livros. Dentro de nós há uma coisa que não tem nome. Essa coisa é o que somos. Saramago lançou a primeira obra da carreira, Terra do Pecado, em 1947, aos 25 anos. Depois disso, para completar a renda, começou a fazer traduções de escritores famosos. Depois de 1947, José Saramago ficou quase 20 anos sem publicar, argumentando que não tinha nada a dizer. Na época, trabalhou no setor público e também como editor e jornalista. Em 1980, depois de alguns livros de menor sucesso, o escritor ganhou notoriedade com Levantado do Chão, considerada a primeira grande obra de Saramago. Um homem pode andar por cá uma vida toda e nunca se achar, se nasceu perdido. Um dos livros mais polêmicos do autor, Evangelho segundo Jesus Cristo, de 1991, foi censurado pelo governo português. O fato fez com que o escritor fosse exilado, passando a morar nas Ilhas Canárias até a morte, em junho de 2010. Também fazem parte da bibliografia de Saramago os livros Memorial do Convento, O Ano da Morte de Ricardo Reis, A Jangada de Pedra e Ensaio sobre a Cegueira, que ganhou uma adaptação para o cinema do diretor brasileiro Fernando Meirelles. O último romance do escritor, nomeado Claraboia, foi escrito por Saramago nos anos 50, mas só foi lançado em 2011. O mal e o bem, o bom e o mal andam sempre misturados. Nunca se é completamente bom ou completamente mal. Em 1995, José Saramago ganhou o Prêmio Camões, o mais importante da língua portuguesa. 3 anos depois, o escritor recebeu o Nobel de Literatura em reconhecimento à carreira literária. Com um senso crítico sagaz, Saramago sempre teve atuação política marcante e se propunha a debater injustiças, religião e questões econômicas, que ele via como grandes doenças do mundo. O autor foi considerado o grande responsável pela divulgação da prosa em português para o mundo todo, feito que José Saramago conseguiu fazer com um talento sem precedentes. A vida é breve, mas cabe nela muito mais do que somos capazes de viver. Hoje eu fico por aqui, mas amanhã a gente se vê. Não esqueça que você também pode participar do Espaço Unisanta. Mande suas sugestões ou críticas para o e-mail espaçounisanta@unisanta.br. Tchau!